Lelê! Fui no forró, uma bagunçada nada, e todo mundo dançando mole, mole. E de repente o véi se animou, saiu rasgando no salão do meio dia. Algum minuto eu vi um cochichado e uma agarrada, e a galera faz o quê? Tá querendo, tá gostando, tá, tá doidinha, né? Fica o véi, né? E vem com o véi, vem. E vem com o véi, porque sabe o que aqui tem. E vem com o véio, porque sabe o que é que tem. Chama na batalha. Jacques do teclado, playboy do forró. Viu e a cor? Eita, lelê! Fui num forró, uma bagunçada danada. E todo mundo dançando, bolinho, bolinho. E de repente o véio... Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like. Inscreva-se no canal do Ismael. Ative o sininho para receber todas as notificações, compartilhe e deixe também seu comentário. Ajuda muito a fortalecer no canal do Ismael. Valeu, e até o próximo conteúdo.